E aí, gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Mansão Maromba. E no vídeo de hoje eu tive... Esteve pensando em quatro perguntas pra eu fazer pro Toguro. Quero... Vamos ver o que ele responde. E são perguntas pesadas, gente. Um, dois, três e quatro. Gente, tô muito nervosa. Vamos lá. Gente, olhem esse caderno que o Toguro me deu de presente. É parecido comigo, né? Vai devagarinho até embaixo. Nossa. Ah, tá aqui. Ai, eu vou gravar com esse cara. Tá. O que foi? Agora eu tenho perguntas pra você. Perguntas? Quatro. Sou solteiro? É? Ficaria com você. Respondi duas, velho. Tá. O que foi? Pode sair, Iago. 5 minutos. Ixi, Maria. Fica com medo, não. São quatro perguntas. Tá. A primeira. Tá tremendo? Sempre. Qual é o peso, o tamanho, o valor e a responsabilidade da palavra de um homem? Lembrando em consideração que a palavra tem o poder de um tiro, que pode ferir, matar ou salvar uma pessoa. Qual o valor da sua? Caraca, velho. Honestidade? Depende muito pra quem, né? Acredito que eu sou um ser humano, erro, peco, minto e sou eu. Sou um ser humano igual a você. Mas o poder da palavra pra mim como um amigo, como alguém que quer ajudar alguém, é tudo que eu tenho hoje, né? A nossa índole, a nossa palavra tem mais força e mais poder que o dinheiro. Então, se tu fala a palavra só por falar, não vale nada. Sua palavra tem valor, então? Tem valor. E preço? Caro. Segunda. Meu Deus. Hoje, no seu atual momento e fase da sua vida, você está aberto a se entregar por parte para você constituir uma família? Agora? No seu atual momento. No meu atual momento? Porque sabe de muita coisa, hein, Lara? Só mais duas coisas depois. Mas essa é pesada. São perguntas pesadas mesmo. Eu estou no momento, mas não é com qualquer pessoa, não é com qualquer... Não é fácil. Então, eu estou numa fase muito boa da minha vida, onde eu estou trabalhando. Estou solteiro, livre, leve e solto. Posso ir para qualquer lugar do mundo. Então, para eu ter uma pessoa do meu lado que... eu me entregue e faço uma família, tem que ser uma pessoa que vale a pena. Então, dependendo da pessoa, né? Se mexer com o meu coração, estarei aberto. Se não, macha, pai. Terceira. O que a Nara Paraguaia construiu e vai deixar pra você em lembranças, memórias e saudades? Acredito que você mostrou um lado que... dois lados, né? Um lado do Paraguai, né, que às vezes a gente tem uma visão que não existe pessoas boas lá, e você provou o contrário. E você também provou que existem mulheres boas, mulheres com coração puro. Quarto e último. Meu Deus, não sei se eu vou conseguir. Toguritos, pra você é um desejo, um querer, uma vontade, uma brincadeira carinhosa ou um sonho em prioridade? Cara, você tá querendo saber aí do seu coração pra poder jogar num vídeo, né? O quê? É isso mesmo, o que é nada. Não, eu quero saber. Como assim do meu coração? Né, depois você pede pra alguém traduzir pra tu. Pô, Nara, tá falando eu e você ou Toguritos pro mundo? Não, o que você... Ó, Toguritos pra você é um desejo, um querer, uma vontade, ou é uma brincadeira carinhosa, ou é um sonho, uma prioridade? Eu acho que é uma brincadeira saudável, que com você eu... Manja quando você... Você que tá assistindo, né? Não sei se você já passou por isso, mas... Teve relação com uma pessoa e aquela pessoa falou... Tô grávida. Mano, aconteceu duas vezes na minha vida. Eu... Meu Deus, meu mundo acaba. Como eu posso ter filho com essa pessoa? Faz um meme com isso. E tipo assim, mano, meu mundo acabou, velho. Ferrou, lascou.
E quando descobri que era falso, eu... E hoje eu não me relaciono com pessoas sem camisinha, né? É uma parada que eu tenho que ter muita confiança, né? E em relação a Toguritos, Nara, se você um dia falasse pra mim que tava grávida, eu não teria esse pensamento de, pô, né, que coisa errada que eu fiz. Mas sim, pô, Toguritos, né? Então, só por esse pensamento você vê que tô diferente. Então não é só uma brincadeira. Pode ser uma brincadeira que... Sabe? Toguritos. Não. Putz, Toguritos. Ferrou minha vida, não, mano. Eu acho que... Iria ser muito diferente, sabe? Ter um filho com uma paraguaia que, sabe, veio aqui sem pretensão alguma, né? Você vê que você é diferente, pô. Você não veio aqui pra dar o golpe. Vou ver. Não? Você sabe que não. Eu sei que não. E... Pô, eu teria Toguritos com você. Mas pra isso acontecer, Nara, tem que ter porrada, Nara, paulada, fogo na parada, Nara. Tem que ter vucu-vucu, Nara. Tem que ter correr. Tem que ter sabugada, torada. Já tá me matando ele, viu? Então, bora correr. A galera sabe o que é correr? Não. Galera, pesquisa aí no canal. Mas então uma pergunta pra você, Nara. Minha nossa. Você já se imaginou? Você? Você já se imaginou? Fazendo, ó. Comigo? Ó, Nara, ó, assim, ó. Você sabe que eu não posso mentir, pô. Mano, a Nara é igual aquele personagem do Nunca Pode Dizer Não. Já viu esse filme? Não. É tipo uma pessoa que nunca mente. Sou eu. Tá bom, mas você já se imaginou? Ó, ó. Ó a sensação, Nara. Ah, eu tô... Já, você me perguntou isso hoje, já respondi. Ah, responde pra todo mundo aí. Já. O quê? Já. Já o quê? Tá, pronto. Obrigada pela participação, pela honestidade. E é isso. Sua perra! Perra de merda! Perra de... Mas tá saindo por quê? Não vou sair, não. Vou sentar aqui. Será, mano? Nossa, ai, quebra a cadeira. Você que tá melhor. Hã? Então é isso, gente. Nara, você já pensou coisas de nós, Nara? Por quê? Oh,